Mostrar como está sendo o meu dia a dia aqui na Suíça. Nesse momento estou indo para a estação de trem, fica bem pertinho da minha casa. Vou mostrar o caminho para vocês. Provavelmente, eu espero que esteja dando para ouvir de boa. Tá frio demais! Eu não consigo, velho. Todo dia essa rua aqui. De manhã é um puta de um frio. E é assim. Aqui é, você vai. Eu tenho que ser cara de pau pra fazer os vídeos na rua, porque o povo acha muito estranho, velho. Não tem ninguém aqui que pega uma câmera e vai saindo. Sai fazendo um vídeo igual eu não. Aí você tem que ser meio o diferente, velho. Aqui nesse bagulho. Eu não tô nem aí. Eu tenho que botar isso na minha cabeça. Eu não tô nem aí, então não tem problema de eu fazer o vídeo. Aqui eu tenho que. Então. Eu moro numa cidadezinha, né? Pequena. E eu tenho que ir pra uma outra cidade pra fazer as aulas de alemão. Que aqui nas escolas da Suíça, você. Não pode vir pra cá pra morar assim um tempo ou estudar sem nenhuma base de alemão. Você tem que saber um pouquinho, entender, né? Porque é uma regra deles. E tipo, então a gente tá tendo 4 semanas de aulas e essa é a última semana. Vou filmar aqui pra vocês a estação de trem. Aqui é o estacionamento da estação, tem várias linhas ali, né? Você chega na estação, você já vê logo de manhã, você já vê um Porsche. Aí, olha o nível dos carros que tem, né? Ó. Tá vendo, né? Aqui o nível é assim, ó. Mercedes, Honda, BMW lá. Aqui é o lugar que a gente tem que parar pra pôr a bike. Só que é entupido de bicicleta na parte de baixo, como vocês podem ver.
Então eu sempre venho aqui na letra H, que é onde não começa a ficar lotado em cima, e coloco a bike aqui na letra H. Vou por ela aqui, peraí. Uma coisa que eu quero explicar pra vocês a diferença é a seguinte: aqui a gente prende a bike, né, só com um cadeado, pra ninguém pegar e sair andando com a bicicleta, né? Mas você deixa ela presa aí, ó, o dia inteiro. Já cheguei a deixar de noite, tipo, mó tempo, e não tem essa ladrão, vem pegar ou te rouba quando você tá andando. Isso não existe aqui. Aí é assim, cada estação de trem tem um ponto de ônibus. Então todo dia chega ônibus aqui nesse lugar, ó a rua. Só um par de galera, que é as linhas de extração de trem velho. Isso daí. Parte de baixo dessa estação do trem, a gente tem que vir aqui pra entrar no portão 2 e 3, que é onde eu pego o meu trem toda santa manhã, só por mais uma semana. Depois a escola normal vai começar. Aqui tem os horários, ó, aqui é onde eu moro, Sursee, e eu sempre vou aqui, Embry-Riddle, que é a cidade onde eu tenho as aulas de alemão. Isso daqui é uma coisa interessante da promoção pra vocês, ó. Você consegue comprar crédito e os tickets pro seu telefone. Bicycle tickets pra você levar a bicicleta dentro do trem. E tem um monte de opção. Se eu não me engano, dá pra você sacar dinheiro também ali. Tem uma sala de vidro aqui dentro, que você entra nela, eu acho que é porque se tem dia que tá muito, muito frio, você entra dentro dessa sala e aí você fica dentro dela, que é melhor. Mas é pouca gente vai ali, eu nunca vejo muita gente. Daí eu espero aqui, portão 2 e trem que vai pra Luzern. E eles são muito pontuais. Aqui o trem marca tá 8h18, então você pode ter certeza que 8h18 o trem vai estar chegando aqui. Eu tinha feito um vídeo das primeiras impressões aqui na Suíça, só que eu tinha dito nesse vídeo que eu ia explicar como faz intercâmbio pelo Rotary. Só que eu não vou fazer isso, porque eu entrei no site do meu distrito e fui dar uma olhada, né, pra ver se tinha as instruções e tudo, e tá tudo modificado, tudo explicadinho certinho. Então, se você tem interesse de fazer um intercâmbio pelo Rotary, que é a maneira mais segura e mais fácil, mais barata também, você tenta procurar na sua cidade onde que é a sede do Rotary e descobre qual distrito você é. Distrito é assim, o Brasil todo ele é dividido em distritos. Então você tem que descobrir, porque cada distrito tem as suas regras, e aí você tem que ir lá e perguntar, você tem que ser aceito pelo clube, né? Tem distrito que é bem mais fácil de você fazer um intercâmbio, tem distrito que é mais complicado pelo número de pessoa que quer fazer, entendeu? Então é uma coisa que, se você tem entre 16 e 17 anos, corre atrás disso daí, que é uma coisa muito boa. Então eu vou esperar aqui, né? Essa menina, ela é minha amiga e ela é do Peru, e a gente vai todo dia para as aulas de alemão, e a gente faz aula junto. Então todo dia a gente fica tomando susto conforme o trem vem e passa,
Hoje é seu dia de tomar susto no trem. Não. Eu vou tentar filmar a parte que o trem passa e a gente leva susto. Really? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. It can. Oh. Yeah. Chelsea is can. Ooh, is it? Okay. Oh my god. Yes. Ear. And the other don't say Conin. Oh my god. I didn't study it and you Suri. Suri. Suri is a new version. Sorry and sorry. Suri. Let's use Suri to say sorry to people. The new word. Suri, my nephew. Suri. Oh, the train not coming. The train. Where is the train? No. The train is full of people. Oh my god. Oh my god. Suri people. Suri. Suri, my friends. Sabe, my friends? Dizem no seu pé, Suri. Really? Yeah, Suri. Suri. Creator of Suri. You! No idea. No idea. I just. Oh, the tree. Really? Oh, yeah. The train. Your pain legs. No. Uh-huh. No. Nine. Okay, I can. Ah, you want the chocolate? Chocolate! Lisa's chocolate! I'm going to eat Lisa's chocolate. A host sister you dela. Ó, eu escolho qual que eu quero. Eu quero esse aqui. caramelo. Todo dia como um chocolatezinho da Lisa. Como um chocolate da Lisa. Você entendeu? Ela entende tudo que eu falo. Essa... Obviamente. Vai falar espanhol agora, vai. Habla espanhol? Habla espanhol? Português, Portugal! Suri! Ai, Suri! Deixa eu abrir o chocolate. Suri! Suri! Suri, sabe? É difícil a vida. Suri! chocolate suíço, velho. É a melhor coisa que tem no mundo. A commercial. Really? It's good. Rotenburg dog. It's a real caramel. It's not like the industrialized caramel. That is hard, you know. That is caramel. Please buy. By Suri. Suri caramel. Oh shit. I was curious about the train. Where is the train? I don't know, but it's three trains. No, it's only two. It's three? Oh. Oh no. Your face looks secret. Yeah. Du wirst immer die neueste Musik dabei haben. I don't know what is dabei. Dabei. Yeah. Du kannst. Yeah. Du. Caramelo. Here. Gosh. Was denn du? Dau. Grosses. Oh, isso é isso é cotocotocatacatata. Oh my god. Yeah. Isso é gudagudagadada. My first number. My
the train. I want to see your face. This color, man. My feet. It's like. Your face. Cannot. It's no more train going to. Oh no, train. É esse tipo de coisa que a gente encontra na rua aqui, ó. Um Audi R8. Olha que coisa linda. Você tá andando aqui no beco, né? De boa. Indo lá pras aulas de alemão, né? Aí você encontra um R8 parado ali atrás. Você fica andando nos esgurmito, né? Olha os Golf. Aqui. Tudo diferente, ó. Rebaixadinho, pá. Aí, ó. Aqui a galera tira o nome na parte traseira do porta-mala. Quando é carro tuning, quando é os carros tunadão, eles tiram o nome na parte... Aí, ó o Audi. Audi do mano. A maioria das pessoas que tunam carro aqui ou faz alguma coisa desse tipo, é tudo estrangeiro. Cabrão! Say hello! Você faz tudo aqui, vai fazer! Nine! Nesse prédio aqui, a gente vem... Que fica perto da estação de trem. E a gente faz as aulas de alemão todo dia. Todo dia. Mi cabron, os venezuelanos, mexicano, tem brasileiro, eu de brasileiro, duas brasileiras, um americano e Peru. É Peru. Quem mais? Só, né? E nós vamos subir que tá frio pra porra. Today? When? Where? I don't say. You shy, right? Yeah. Yes. Here. Say hi to the camera, José. It's a movie. Say hi, Marcê. O curso acabou. Vamos pro shopping. Yeah. O curso acabou, tamo no prédio. Why not?